Olá, molecada, aqui é Thiago Leifert e, como sempre, para me ajudar, eu tenho Caio Ribeiro. Boa tarde a todos. Fala, Thiagão. Olha, jogo bom hoje. Enrola o melão, tá valendo o jogo. E esse jogo promete. Quem for mais forte vai levar. Tony. Olha, boa jogada saindo. Bateu, colocado e marcou o golaço. Gol! E olha, parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. Lozano. Maravilha de interceptação no meio. Que belo corte da defesa. Caio, por que que todo mundo fala estádio Azteca, gigante? Por quê? E já é falta. Rapaz, o jogo começou pegado. Se essa bola passa, o perigo era enorme. O assistente está confirmando a saída da bola e o lateral. Vai pro gol. Ninguém acredita que esse gol não saiu, nem ele. Saiu, né? Arremesso lateral. Lozano. Bom corte ali no meio. Tentou jogar nas costas da zaga, errou o passe. Isco. Perderam a bola. Fernandes. Thiago, eu acho que eles estavam na mesma linha, mas a opinião que vale é a do assistente. Fletcher. Será que ele treinou cruzamento durante a semana? Olha a chance! Milagre do goleiro! Que linda defesa! Armand. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Dividida firme, mas sem maldade. Olha que boa chance. Lozano. Perderam a posse de bola. Lançou aberto! Gol, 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 gol! E foi de finesse shot! Golaço! A bola andou rápido demais, de pé em pé antes da finalização. A defesa ficou paradinha. Falou tudo, Thiagão. Ninguém prendeu a bola mais do que deveria. Um gol que devia entrar na conta do time inteiro. Ninguém chega, ele vai avançando. Bola pro gol! Gol, gol, gol! Só faltava ele errar esse gol. Tava fácil demais.
Sem goleiro fica tudo muito mais simples. Mas já vi muita gente perdendo gol assim. Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. Vai levando a bola, o lance... É ele o gol! Bateu colocadinho, entrou! Gol! Um gol no jeito, Caio, sem força nenhuma. Sobrou tranquilidade no lance, Thiagão. Ele olhou onde o goleiro estava antes de bater na bola. A vantagem vai ficando irreversível. É jogo de um time só. A bola vai para fora, é lateral. Tá difícil manter a posse de bola. E ele tira o perigo dali. Ele se esticou todo para cortar o passe. Ninguém vai dar combate. Mandou pro gol. Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! E olha, parece que com ele é sempre assim. Mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele mesmo, Thiagão. Ele costuma colocar a bola aonde quer. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. Passou de cabeça, bom lance. Jogou dentro da área, cruzamento bloqueado. Será que pinta uma jogada ensaiada nesse escanteio? Vamos ver. Cruzou sem levantar a cabeça, deu nisso aí. E eles perdem a bola. Saiu, né? Arremesso lateral. El Armadi. Cruzamento feito. Olha a chance. E eu não vou mais gritar gol. Tá ficando constrangedor demais. Vamos deixar isso entre nós, eu e o Caio, que a gente não conta pra ninguém. Olha, também só faltava ele errar dali, Caio. Foi só empurrar pro gol. Mas a gente já viu acontecer várias vezes. Valeu pelo oportunismo que ele demonstrou. Tudo dá certo pro time. O adversário tá até desanimando. Uma interceptação na hora certa. A pressão era grande. Mais 2 minutos de acréscimo é o que quer a arbitragem. Totti. Fletcher. Ele se livrou da bola. Apresentaço para o adversário. E tá aí o fim. Começa o segundo tempo e pelo que vimos na primeira etapa, nem eu nem o Caio acreditamos em uma reação. Usou a cabeça no passe. Passe cortado na hora exata, já estava perto do gol. El Armadi. Fletcher.
Fernandes. Bola na área. Miller. Perderam a bola. Tony. Valeu o esforço para fazer o corte. É apenas tiro de meta para o goleiro cobrar. Ele vai repor a bola em jogo, é lateral. Tony. Falta dura, juizão. Que isso? Põe a mão no bolso aí. Ele mostra bom controle de bola e fica com ela. Miller. Foi embora pela linha de lado. Olha o cruzamento. Cruzou mal e deu na mão do goleiro, não levou perigo. Perderam a posse de bola. Isco. Cruzou. Chegou fazendo falta. A bola saiu. Lateral marcado. O passe é bom, vem jogada boa por aí. Carrinho limpo, preciso para ficar com ela. Isco. Treinador mandou compor ali uma linha burra. Que é a famosa linha de impedimento. O problema é que um só erro de um jogador e ele deixa o adversário cara a cara com o goleiro. Livre para marcar. Vai levando a bola. Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot. Golaço! Vamos fazer alguns instantes de silêncio em respeito à carreira desse goleiro que deve ter acabado hoje, né? Parece que só tem um time jogando hoje, hein? A expectativa era de um passeio e que surpresa, é o que está acontecendo mesmo. A vitória é muito tranquila até aqui, Thiagão, sem sustos. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Ah não, não era hora de errar o passe, a jogada era boa. Falta marcada e é muito perigosa. Bateu! É caixa, é caixa, é caixa! Gol! O homem está inspirado hoje, Caioba, 100% de aproveitamento nas finalizações. E o adversário está esperando o quê para dobrar a marcação em cima dele, Thiago? Com a confiança em alta, ele vai levar ainda mais perigo. Totti!
Fernandes. A bola sai em arremesso lateral. Miller. E eles perdem a bola. Os companheiros vão chegando. Fernandes. Olha quanta gente na área. Tudo pronto, vem bola para a área. Tentativa de cabeça, aí fica fácil para o goleiro. Ele estava marcado, mas conseguiu um bom domínio. Passe errado, entregou a bola de graça. Só mais 3 minutinhos para acabar, hein? Armand. Já pode passar a bola, recebeu ajuda por ali. Totti. Armand. Tomou a bola sem falta. O jogador está caído ali, tem todo jeito de ser uma distensão. Totti. Entrada limpa. Fim de papo por aqui. Boa jogada saindo. Fernand bateu colocado e marcou o golaço. Gol! E olha, parece que com ele é sempre assim. Mais jeito do que... Perderam a posse de bola. Lance perigoso. Gol, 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 gol! Foi de finesse, shot, golaço! A bola andou rápido demais, de pé em pé antes da finalização. A defesa ficou parada. Ninguém chega, ele vai avançando. Bola pro gol! Gol, gol, gol! Só faltava ele errar esse gol, tava fácil demais. Sem goleiro fica tudo muito mais simples. Vai levando a bola, o lance é perigoso. Bateu, colocadinho, entrou! Gol! Um gol no jeito, Caio, sem força nenhuma. Sobrou tranquilidade no lance, Thiagão. Ele olhou onde o goleiro estava antes de bater na bola. Ninguém vai dar combate. Mandou pro gol, bateu, colocado e marcou o golaço! Gol! E olha, parece que com ele é sempre assim, mais jeito do que força. Esse tipo de finalização é característica dele. Olha a chance! E eu não vou mais gritar gol. Tá ficando constrangedor demais. Vamos deixar isso entre nós, eu e o Caio, que a gente não conta pra ninguém.
Olha, também só faltava ele errar dali, Caio. Foi só empurrar pro gol. Mas a gente... Vai levando a bola, o lance é... Gol, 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 gol! E foi de finesse, shot, golaço! Vamos fazer alguns instantes de silêncio em respeito à carreira desse goleiro que deve ter acabado. Bateu! É caixa, é caixa, é caixa, gol! O homem está inspirado hoje, Caioba, 100% de aproveitamento nas finalizações. E o adversário está esperando o quê para dobrar a marcação em cima dele, Thiago? Com a confiança em alta, ele vai levar...